Tem Copa do Mundo, tem feriado, tem fim de semana, tem Verace Pizza, a pizza verdadeiramente gostosa de Ribeirão. E tem promoção para você que tá aí vendo a mais. Olha que bacana. Acesse veracepizza.com.br, faça o seu pedido e digite o código a mais 12. Você ganha 12% de desconto no seu pedido, apenas pelo site, viu? Verace Pizza, dois endereços em Ribeirão Preto, Alfredo Benzoni e também na Brazolaia Costa. Verace Pizza, a pizza verdadeiramente gostosa de Ribeirão.